É isso que a gente tem que ter na mente. Mente forte e vamos em busca dos nossos objetivos. Vamos que vamos. Vamos juntos! Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. E não deixeis a tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco. Bola para trás. William Rocha. Abre na esquerda. De Paula. Carrega o camisa 11. Bom passe. Garratti na entrada da área. Tenta o chute. Denison. Voltou para fora. Cresce a expectativa do torcedor do Ercílio. Garratti autorizado. Levantou dentro da área. Atenção de cabeça para fora. Sobe o Ercílio. Pela esquerda, De Paula. Encara a marcação. Tem cruzamento. Para dentro da área. Atenção, Garratti. Salva Negrete. Perdeu o tempo de bola. Para trás, Emanuel. Na entrada da área. Tocou para Garratti. Fez o corta-luz, deu certo ainda, bola... Vem Ercílio, pelo lado direito, limpou legal, tenta o chute, desviou, pra fora! Segurando aí já! Com a bola o Ercílio, lançamento na esquerda. Boa jogada do Leão do Sul, cruzamento pra dentro da área, Emanuel de cabeça, pra fora! O ritmo que o Siluz imprime aí. Cruzamento pra dentro da área, sobrou, atenção da Silva, ajeitou, dominou, chutou pra fora. Da área, de Paula, tenta o cruzamento da Silva, chuta em cima do Negrete. Tira a defesa parcial, olha o rebote, mais uma vez em cima da marcação. Cleiton cruzou pra dentro da área. Corte de cabeça parcial, Cleiton afasta, dominou, de Paula pra fora. É importante, a gente não tomou gol. A nível de competitividade alta, a gente tem bastante coisa para consertar, como eu falei com vocês, quando ganha o empate, perde, vai ter bastante coisa para corrigir. Muito importante, uma coisa que eu vou sempre falar para vocês, procura fazer uma autoavaliação, tá?
autoavaliação. O que eu fiz de bom, o que eu fiz de ruim, o que eu preciso melhorar. Dá para focar na questão do treinamento e a gente poder evoluir. Tanto como a questão coletiva, que vai ser analisada por nós, a comissão, quanto a questão individual, que é importante que vocês tenham esse discernimento também. Bora, com força, com força, vamos! Vamos!